Vai, então vai valer quando eu falar já. Então vamos treinar um pouquinho antes, vai. Treina, prova. Ocida, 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 ocida. É. E a senhora fala alguma coisa. Assim, sou eu, sou eu, sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu. Vamos lá. Meu pai, vem a sua porta. Não, tô saindo ainda. Eu não tô pronto de gravar isso. Não pode gravar isso não, mas você não pode. Não pode gravar isso não, viu, hein? Pessoa coloca pra todo mundo ver isso aí? É feio, vamos lá. Você tá explorando a véia. Tá explorando a véia. Explorando a pensão da vó. Ele é rejado bonito. Vai. Vai. Valendo, Rá. Bocida, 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 bocida. Bocida, pai, vendo sua conta. Sou eu, vou lá, de sou novo. Eu, mas sou eu só. Tá de novo. Bocida, bocida, bocida. Tá, sou eu? Fala, eu sou a Barbie. Não, eu sou a véia. Você não falou que você era a Barbie? Não, eu sou a véia. A véia bonita? Nem a Barbie de 80 anos? Cheio, bonito, vivendo. Manda um beijo lá pra ele, pô. Manda um beijo, pô, pra mim. Pra mim. Beijo. É, agora manda um beijo pra mim. Dá tchau aqui, dá tchau. Dá tchau, vó. Dá tchau. Tchau. Um beijo no voto. Isso aqui é pra quem pode estar aqui, ó, pra ver ela. É, tem gente aí que fala que ama a vó. É, manda, fala que ama a vó, que não sei o que, não visita a vó. Isso aqui é pra estar aqui, é pra quem pode estar aqui, ó. É pra dar. Fala que tem saudade, quem tem saudade vê, visita. Quem tem vó, visita, abraça, dá beijo. Não fica com hipocrisia, não. É? Posso dar?